Fala pessoal, beleza? Tá aí pessoal, o AC 200 da Signos já quase finalizado. Vou mostrar para vocês aqui o que foi que eu fiz. Fonte de alimentação tá pronta, a instalação dos X10 também. Eu aproveitei a furação do da placa antiga, né? Onde tem a alimentação e fiz a alimentação bem próximo, assim, ficou até legalzinho. GND já fiz a parte de ligação também da segunda fonte. Essa fonte aqui que fornece energia para o pré-amplificador, propriamente dito, né? Microfone, etc. Já instalei a chave seletora. Já fiz a conexão do cabo. Você lembra aquele cabo pessoal que ficava passando no meio dos dissipadores? Eu tirei e coloquei aqui por baixo já que a tampa do fundo aqui ela é um pouquinho mais afastada né? do, do circuito esse cabo um cabo blindado eu blindei ele tá soldado tá, tá com a blindagem ali então eu tenho fios ligado direto na chave por baixo da placa onde vai ficar a parte de solda né já fiz as conexões também da chave da chave seletora. Coloquei os fusíveis de proteção. Vou fazer alguns testes ainda com o amplificador. Conforme vocês estão vendo aí. E o AC200 está ganhando forma, tá gente? Depois aqui eu vou fazer retirar o painel, depois que estiver funcionando tudo certinho. Teste do Ludinese, filtro mono estéreo. Tudo funcionando, eu vou fazer uma limpeza geral aqui no painel para deixar ele caprichado, para quem quiser adquiri-lo. Lembrando que eu estou fazendo o um transformador toroidal com atenção um pouco mais alta nesse modelo aqui. Então vai dar uma potência de 35 W RMS por canal, tá em carga de 4 ohms. O sistema de proteção vai ser testado com o sistema operando para ver fazer a limpeza ainda dos potenciômetros e da chave seletora a gente vai jogar o o limpa contato ok eu não vou mexer tirar essa chave do lugar porque é cheio de problema essa chave qualquer coisa aí ela pode danificar então tem que ter bastante cuidado e eu andei vendo aqui, gente, o, os capacitores que eu tirei, né? Porque eu não tinha o, a data de fabricação. Então eu peguei um, um capacitor. ele aqui Esse capacitor aqui é de 85. 0385, quer dizer que é do mês de março de 1985. Então você já sabe mais ou menos a idade aí. Do amplificador, ok. Então você tem aí, provavelmente, seus 30 e 36 anos. Que vai fazer aí, ah, já fez? Né? em março, pela idade do capacitor, tá? Gente, que eu tirei. Então, gente, é um amplificador de 35 anos que a gente tá falando aqui. 36, desculpe, 36 anos que a gente tá falando aqui. Então é uma idadezinha boa, né? É isso aí. Bem preso aqui. Eu coloquei o ciglase aqui para poder pressionar ele aqui, fazer a, o contato com o dissipador. Já dei um polimento no dissipador, depois eu vou jogar um óleo para o polimento ficar, já tá parafusado. Eu vou... Também faltando aqui fazer o aterramento do dissipador. Eu vou fazer um terra pegando o GND aqui pré-existente e fazer uma pontezinha. Então vai ficar aterrado também o dissipador. Tem esse resistor aqui que funciona como um redutor de corrente, um limitador de corrente para fonte do protetor DC. Eu vou ter que ressaldar toda as chaves. Essa aqui também. Com calma. Eu preenchi com solda toda a furação antiga do amplificador antigo. Ficou bem legal esse cabeamento aqui, porque eu tive eu tenho acesso direto à chave por trás. Então isso evita problema de zumbido, né? Que é e dá um aspecto mais profissional aí da, da revitalização. Ok? Eu ainda vou ter que arrumar fio. Amanhã eu devo estar fazendo o primeiro teste com os amplificadores funcionando. Onde eu vou checar todos os pré-amplificadores. Esse tem um pré para microfone. Tem o um, um pré para fono. Tudo isso eu vou fazer o teste. Essa fontezinha aqui é bem filtrada. Evita ruído aí para o circuito de pré-amplificador, todos eles são alimentados. Os capacitores aqui, 4.7x35. são 4. Tem os fusíveis que eu coloquei também na entrada de proteção. Caso algum amplificador desse entre em curto, tem a proteção. Lembrando que eu fiz a separação das fontes, tá? Ou seja, se o amplificador entrar em curto, ele vai abrir mas não vai parar o pré-amplificador. Isso é uma proteçãozinha mais, né? Se bem que se parar o pré também para... Não tem som, né? Queimou, os, ampli queimou os, os amplificadores. Mas no caso aqui é muito difícil. A tensão é muito baixa desse amplificador. Então aqueles que querem, gente, montar e tiver o seu AC200 em casa, quiser... Colocar ele high-end incrementada. Pode usar o X sem problema, tá? É um amplificadorzinho bem legal. Ele consegue chegar até 80 watts RMS em carga de 4 ohms. Claro que vai ter que ter uma fonte específica aí, mas um pouco maior. Que não dá nesse gabinete. Então esse gabinete aqui eu só consigo extrair mesmo 35 watts RMS por canal. Também por limitação do dissipador. Vocês observam que o dissipador ele tem aqui as aletas, né? Que se nos testes eu verificar que está aquecendo muito, eu vou botar um ventilador, um ventilador, uma ventoinha aqui, tá? Uma pequena de 4 centímetros 4 por 4 acionada por sensor de temperatura. Mas isso aí é outra história, mas eu acredito que não dê problema não, porque esse amplificador não é para dar pau na máquina, não é um para para curtir som, tá? Ouvir som de boa qualidade, baixíssima distorção harmônica. É, quem quiser utilizar também um a, o sistema EPL, né? Que aqui é o amplificador direto e aqui é a saída do pré. Se você ligar esses dois pontos aqui, né? Você tem o som estabelecido como vocês viram no outro que eu mostrei. Então falta muito pouco. Eu acredito que amanhã eu termine esse esse AC 200 Vou mostrar para vocês. Depois eu vou deixar em teste. Vamos ver se tá tudo ok nele, né? Se a gente não tem mais nenhuma surpresa. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos trabalhando aí, firme e forte. Achei legal bastante esse arranjo que eu fiz, porque arrumou a fiação, né? Ainda bem eu vou ainda vou dar uma prender os cabos para ficar bem compacto. Eu coloquei esse adesivo para dar um aspecto mais clean, né? Vai estar tá visível poucos fios, a gente vai esconder os fios o máximo possível. Para ver se funciona. Bem aí o, o pré. Então tá aí, pessoal, um amplificador aí, um amplificador, né, um system da Signos, esse aqui foi um dos primeiros, conforme vocês estão vendo, é um amplificadorzinho bem legal. Fico feliz que eu estou revitalizando isso aqui. Eu vou, vou botar para vender depois, tá? Eu já tenho algum, alguns amplificadores aqui. Quem quiser arrematar entre em contato comigo pelo Luiz .com e vamos que vamos e saber informar o pessoal que tem equipamento da Sigis, e né, quiser fazer uma revitalização pode mandar aqui que a gente está fazendo essas revitalizações aqui aos poucos com calma para sair um amplificador high end operando aqui com os nossos amplificadores aqui na PWT e passar para vocês quem adquiriu aí para fazer revitalização de qualquer amplificador nós temos tutoriais específicos dando um passo a passo de como fazer a a revitalização como foi feito a furação que ferramenta usou então nós temos aí um playlist aí do, do X10 que além de passar informações de ligação do do amplificador você tem também a revitalização do AC200 desse aqui tá, Eu já tem alguns vídeos já então esses vídeos são direcionados para quem adquire produtos aqui da PWT, principalmente o, a, o X, né? X10. E as pessoas que adquiriram também o curso de manutenção, vai ter acesso a esses vídeos. São vídeos mais elaborados, tem mais detalhes. Muito pulo do gato, muita informação para que vocês venham desenvolver aí. Revitalizações de equipamento porque a minha intenção não é ficar fazendo revitalização não gente eu simplesmente pego um exemplo aqui para passar para vocês para que vocês observem como é feito né isso aqui tem é uma forma de vocês também ganharem dinheiro aí nessa crise que tá ok então é isso aí pessoal os amplificadores PWT trazendo o melhor sempre para você do áudio né ficou muito bom a instalação deles você vê que o nível de compactação é muito grande dessa placa e você tem uma fidelidade incrível do áudio dela. Quem tem aí essa placa aí tá ouvindo boas músicas aí, boa qualidade de som. Teve um cliente aí que fez a montagem de um gabinete aí. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos, vamos trabalhar. Firme e forte. OK? Então até a próxima. Amanhã eu finalizo esse vídeo aqui, esse essa playlist de revitalização. Pelo menos vou botar para funcionar. Depois eu faço a limpeza e mostro para você como ficou ele fechado, pintado, que tem ainda a parte de pintura que eu vou fazer para dar um acabamento mais profissional ao se estendar Signos AC200. Valeu, pessoal. Um abraço e até a próxima.